Oi, turma linda, prof, morrendo de saudade de vocês. E a gente veio aqui então para levar um pouco da Academia de Arte e Cultura, um pouquinho da arte, um pouquinho da criatividade para dentro da casa de vocês, para que vocês possam aproveitar esse tempo com a melhor qualidade possível. E, por que não, né, alimentando a imaginação maravilhosa. Aquela imaginação que faz a gente sorrir ao acordar, aquela imaginação que faz a gente criar soluções bacanas para a gente passar o dia e driblar esse momento que todos nós estamos vivendo da melhor forma possível. E eu falo em imaginar coisas boas porque o nosso cérebro, ele é capaz de coisas fantásticas, ele é capaz de estimular a nossa criatividade para imaginar coisas lindas, bacanas, positivas, criar espetáculos, criar brincadeiras, criar arte. Mas, se a gente não conduzir esta imaginação para o lado positivo, a nossa imaginação pode ser um pouco tenebrosa, um pouco escura, opaca, sem cor, ou que nos leva a emoções meio baixo astral. Então, o que a gente precisa fazer é dar pinceladas de cores para que ela fique o mais agradável possível. E é por isso que eu vim aqui hoje falar com vocês. Numa das nossas aulas, a gente vai entrar um pouquinho mais sobre a questão das emoções, imaginação e criatividade, que você sabe que nas nossas oficinas é algo que a prof está sempre trazendo, né, em cada trabalho, em cada projeto que a gente desenvolve. Mas, nessa aula de hoje, que vai ser uma aula mais teórica, a gente vai falar um pouco sobre o que a criatividade tem a ver com a nossa inteligência, com a nossa capacidade de aprendizado, inclusive na escola, e sobre a questão da gente exercitar um músculo muito importante, que é o nosso cérebro. Então, eu trago a arte como um excelente exercício para a nossa inteligência. Ih, prof, me confundi a cabeça, será? Olha, se a gente quer ficar com o corpo forte, a gente precisa malhar, a gente precisa se exercitar. E se nós queremos estar com a nossa inteligência mais aguçada, se a gente quer ter mais criatividade, não apenas para criar artes, mas para a gente buscar soluções criativas e positivas para qualquer situação da nossa vida, seja um probleminha ou um problemão, a gente tem que exercitar o nosso músculo cerebral, a gente tem que exercitar o nosso cérebro para criar questões mais inteligentes para resolvermos problemas. Trabalhar a arte, pessoal, estimula todo o nosso cérebro. Muitas das vezes a gente encontra alguns desenhos, que eu até trouxe aqui numa lâmina posterior, que é o cérebro criar direito, aquele colorido, cheio de criatividade, de imaginação, de arte, super criativo, e o outro lado do cérebro, aquele mais sério. Sim, essa relação existe, porque o nosso cérebro direito, ele é mais abstrato, está mais na imaginação, e o nosso cérebro esquerdo é aquele que analisa, é aquele que vai pegar a imaginação desse e vai dizer assim, sentido ou não tem sentido? Como que a gente pode colocar em prática para resolver algum problema e encontrar alguma solução? Então, há esses dois lados do cérebro, mas para nós sermos criativos e gerarmos ideias, a gente acaba trabalhando com os dois lados do nosso cérebro. E isso é muito legal, porque cada vez que a gente cria algo, a gente está estimulando todas as partes cerebrais. Por que que isso é legal, pessoal? Porque realmente é um exercício, é um treinamento, é fortalecer essa musculatura, fortalecer essas conexões.
Eu trouxe essa imagem porque justamente isso é uma explosão de ideias, uma explosão de energia criativa, uma explosão de conexões. Vocês já devem ter ouvido, ou não, o Leonardo da Vinci, que foi um grande pintor, foi quem pintou a Mona Lisa, foi quem inventou inclusive um helicóptero, ele foi fazia desenhos fantásticos também da anatomia humana, ele era inventor, arquiteto, pintor, enfim, era um gênio da antiguidade, mas que a gente traz os estudos dele até hoje. E ele tem uma frase que diz: o desenvolvimento do equilíbrio entre ciência e arte, lógica e imaginação é pensar com todo o cérebro. Então isso já lá muitos anos atrás, um dos grandes gênios da humanidade, Leonardo da Vinci, já trazia essas informações da importância de usarmos o cérebro inteiro na hora que a gente precisa criar alguma solução. Ou melhor, quando a gente precisa conectar informações. Aqui tem um desenho de dois neurônios, que são as células que estão dentro da nossa mente, dentro do nosso cérebro. Quando os pais de vocês estudavam, e se os pais estão aí assistindo junto com os filhos essa aula, vocês vão se lembrar que a gente acreditava que a gente nascia com o número X dessas células no nosso cérebro, nos neurônios, e que com o decorrer do tempo, essas células iam morrendo e elas não se regeneravam. Esse estudo todo passou, caiu por terra abaixo, porque hoje os novos estudos então, da neurociências mostram que eles continuam se regenerando cada vez mais e mais, ou seja, pais e crianças. Sim, nós podemos aprender até o último dia das nossas vidas. Então, quando chega alguém e diz assim, bah, eu não tenho condições de aprender isso, já não tenho mais idade para isso. Não, eu aprendi dessa forma e não tenho como mudar. É assim que eu sou, é o jeito que eu sei fazer e eu não tenho como mudar. Temos como mudar, sim. Temos como melhorar, sim. Temos como desenvolver cada vez mais a nossa capacidade, a nossa habilidade de fazer coisas diferentes. Principalmente quando é relacionada com a nossa habilidade de imaginar e de criar. Criar arte, mas também nesse jogo, nessa brincadeira que a gente vai criando a arte usando papel, usando sucata, usando massinha, papel machê, onde nós vamos usando tintas, lápis de cor, enfim, giz de cera, o que tiver em casa, não importa a ferramenta que vai ser usada, pode ser qualquer situação que a gente vai criar para combinar coisas. Essa brincadeira é altamente importante e interessante para esse exercício do raciocínio. Raciocínio lógico e raciocínio abstrato. Então, eu vim hoje, não é nem para falar da arte em si, mas a importância da arte como uma ferramenta para treinarmos a nossa capacidade de aprendizado, inteligência ampla e múltipla e a capacidade de criar, de criação. E o que é criação? O que é criatividade? Ai, prof, mas eu não trabalho assim com arte, eu gosto de usar arte só para pintar, ou para cantar, ou para dançar, ou no teatro. Ok, mas a criatividade não é só para quem é artista. A criatividade é a nossa capacidade de resolver problemas. E problemas todo mundo tem. Então, através da arte, a gente vai criando e inventando de forma mais solta, mais desinibida, inventando moda e sem o medo de errar, sem o medo de fracassar, do que será que... O que os outros vão pensar? Será que a prova eu vou tirar nota vermelha se eu errar aqui? Será que meus colegas vão rir de mim? Aqui a gente sempre fala, né, que na arte não tem certo nem errado, bonito nem feio, o que importa é a gente poder se expressar e respeitar o jeitinho de cada um. No momento que eu me respeito,
eu passo a respeitar também os outros, e isso é muito importante. É, então, a arte, ou a criatividade, desculpa, é combinatividade. Criar é combinar questões que a gente tem já na nossa mente, que a gente já experimentou e já viveu, para conectar elas. E eureka, é o nosso momento uau, quando a gente cria uma nova conexão, quando a gente tem uma ideia, certo? Então é isso, a criatividade, a imaginação são formas de nós exercitarmos o nosso aprendizado, e a gente aprende quando a gente se diverte, quando a gente está feliz, quando a gente se sente confortável. Nós aprendemos quando a gente se sente acolhidos, quando tem afeto, e isso é na sala de aula da escola, é na sala de artes aqui da Academia de Arte e Cultura, e é em casa também. É, então isso é muito importante, a gente acolher as crianças nesse espaço, né? E mesmo vocês, crianças, também acolherem seus colegas, porque às vezes é normal assim dar aquela risadinha porque o outro fez algo estranho, ou pela pergunta que vocês não gostaram muito ou que acharam engraçado, e aí vocês acabam inibindo também a expressão dos seus colegas, sendo que isso não é legal. Então esse espaço de afeto, ele tem que vir do prof para o aluno e de aluno para aluno, ou de irmão para irmão, né? Ou de família aí dentro de casa. Então, quanto mais imaginação exploramos e criamos, mesmo em uma folha de papel, num monte de sucata, modelando, esculpindo, criando a partir de um espaço em branco, mas nós ensinamos o nosso cérebro a buscar soluções e criar sem medo. E isso, turma, é um exercício útil para a vida toda. Situações simples. Se eu der para vocês uma folha de papel em branco, uma folha de papel em branco, e disser, ó, bora lá, façam um desenho a partir do nada. Simplesmente feche os olhos e imaginação, criem algo no papel. É algo tão simples, mas que nesse momento vocês têm que buscar no arquivo de vocês, do que vocês já viram, já experimentaram, já leram, já viveram, já realizaram, já fizeram, algo para vocês criarem a partir do nada, a partir desse espaço em branco. E isso pode ser uma atividade tão simples, mas que para inteligência, para imaginação, para criatividade de vocês, faz sim uma diferença incrível. Então, não importa como ou a forma que vocês vão fazer, façam, pegue o material que tem em casa, brinquem com os estímulos sensoriais, com a imaginação de vocês, se provoque, ouse. Nas nossas aulas a gente brincou tantas vezes, né? Eu colocava uma música, às vezes uma música sem letra nenhuma, e dizia, turma, agora fechem os olhos. Tentem imaginar que estímulos, o que essas músicas trazem então na imaginação de vocês, e desenhem a música. Ou a gente pescava uma emoção, né? Hoje pode acontecer uma coisa chata, uma situação que nos deixou um pouco chateados. Como que a gente pode colocar para fora? Às vezes gritando, brigando com alguém, jogando aquela raiva, aquela emoção, que é bom nós colocarmos para fora, porque se a gente deixar, nosso corpo, nosso coração vai nos machucar, mas se a gente colocar para fora, também machucou o outro, como que a gente pode transformar isso? Como que a gente pode pintar a raiva? Como que a gente pode modelar o medo, depois amassar, deixando ele pequenininho? Porque para o cérebro, para a nossa imaginação, ele não sabe tanto se é real ou se é imaginário. Por isso que os monstros podem se tornar muito maiores. Os problemas ou a briga que ficou chateado com alguém pode ficar muito maior se a gente deixar a nossa imaginação crescer. Ou, do outro lado, a gente pode expressá-la de uma forma diferente e escolhermos olhar para um lado mais positivo e deixar essa imaginação, esse problema, reduzir. E depois a gente transformar em uma solução,
criativa para resolver esses problemas, ok? Busquem no pátio da casa de vocês, cheiro uma planta, o que, que aquele cheiro pode induzir a criatividade e a imaginação de vocês? Peguem temperos da cozinha, façam uma brincadeira em casa, cada um tem que sentir um aroma e desenhar o cheiro. Vamos trabalhar com estímulos, então eu falei da audição, falei do cheiro, falei do tato também, né? Brincando, poxa, isso aqui me estimula de tal forma e a gente expressa no papel. Brincar com o paladar, a gente também pode fazer uma brincadeira em casa de surpresa. Então a gente coloca ali 5 potinhos e a gente brinca, inclusive com o azedo, o salgado, o doce, o amargo. Vende os olhos dos irmãos, do pai, da mãe, e aí se olha, agora é o seguinte, cada um prova algo na boca, não pode olhar, e desenhe o sabor. Porém, temos que provocar a imaginação e fazer o músculo cerebral trabalhar. Não pode desenhar o alimento e não pode desenhar a comida, e sim imaginar, se a gente pudesse ver o sabor, como é que ele seria? Ou o que esse sabor lembra? Será que o cheirinho do café lembra da minha infância, quando a avó fazia o bolo e o café também? O que eu trago de memória que eu vivenciei e que esse cheiro, esse paladar, essa música me lembra? Então a gente pode fazer muito jogo em casa, usar muito a imaginação, brincar. Dessa forma a gente está brincando, a gente está se divertindo, a gente está envolvendo os amigos, irmãos, família, saindo de frente da telinha e fazendo algo diferente. Então, tá aí o desafio. A prof falou um pouco da importância da arte, falou um pouco da importância de nós trabalharmos a nossa musculatura e como a arte vem contribuindo muito com isso. Criar também é estimular a nossa inteligência. Então, vamos lá. Aproveitem as dicas da prof, coloquem em prática, fotografem e mandem para nós no grupo, ok? Desafio, hein? Quero ver o que vai sair daí, certo? Um beijo, turma. Aproveitem e se cuidem.